Entre Dois Mundos é sobre o encontro da tradição ancestral que se entrelaça com a inovação moderna. Um brinde ao passado e uma saudação ao futuro. Cada garrafa de Entre Dois Mundos é um convite a descobrir a pluralidade dos estilos de vinho e regiões produtoras de vinhos no Brasil. Seja bem-vindo a essa jornada. Faça parte deste encontro. Entre Dois Mundos, orgulhosamente brasileiro.